Maltinha, novo episódio da Oi, We Go e desta vez vamos falar de uma personalidade dona de um feito único, campeão em desporto de duas rodas e quatro rodas. Para isso, obviamente, se vamos falar de motas, tínhamos que trazer o especialista em motas, Miguel Oliveira. Ou então não, é o Miguel Ribeiro que não Ah, orçamento para mais. deixa Como é estar que o estás? Oliveira. Deixa estar o Oliveira que ele tem que se concentrar para o fim de semana. Estou bem, obrigado. Olha, obrigado pela comparação com o Miguel Oliveira. Sinto-me lisonjeado. Agora olha, sente a pressão para o resto do episódio. Dizer também que Miguel Oliveira não é assim tão longe daqui da Alverca, é do Pragal, por isso. Pronto, estás a ver. Podíamos não São ter 50 quilómetros. orçamento, mas um dia destes vais lá à porta dele para gravar com ele. Sim, um dia. Pode ser que sim. Mas agora vamos então à nossa personalidade. Quem é o dono deste feito incrível e nunca igualado por outro piloto? É verdade. Esse homem é, como os bons fãs já devem saber, os novos não saberão, é John Surtees, um inglês que corria, que se fartava de mota, até que certa altura lhe disseram assim, olha, anda para aqui. E ele foi para ali e foi campeão de Fórmula 1. É, sim, A gente vai senhor. detalhar mais, mas resumindo é isto. É, resumindo, é isso. Já pode ir embora, o episódio está feito. Não, não Obrigado e bom vão. dia. Não vão. Não vão, porque isto vai ser interessante. Pois vai, Este ouvi. homem começou nas motas porque tem histórico até. As motas era uma coisa que lhe corria nas veias. O pai era vendedor de motas e, portanto, ele cresceu no meio delas. Eu acho que a coisa mais divertida que li sobre isso foi exatamente no site do MotoGP, um dado de que ele ganhou uma corrida com 14 anos com o pai como passageiro do sidecar, só que depois foi desclassificado quando descobriram a idade dele. Aparentemente, com 14 anos não podia andar lá, mas parabéns pela tentativa. E de Só por qualquer forma, já aí. estava a mostrar a qualidade. Ganhou a malta mais velha que ele, portanto. Sim, só por aí já dava para ver que logo desde cedo não era pera doce. Aos 14 anos, começar logo aí a arrebatar umas corridas de motas, E com o tem que se sidecar liga. agarrado. Sim, que já na altura os sidecars hoje são muito engraçados de ver. Quem nunca tiver visto, procure na internet. Mas naquela altura então, quando as coisas eram um bocadinho mais à moda da estrada, que as corridas de sidecars são muito mais aerodinâmicas, aquilo é muito engraçado de ver. É mesmo muito engraçado de ver. Acho, se não me engano, que ainda vem este ano a Portugal ao Estoril. Só Olha, para quem fica aí quiser. a ideia para a malta. Se quiserem ir ver, aproveitem. Sim, valerá a pena. E Queres pronto, abordar a carreira dele? é o que tu disseste. O homem começou cedo no motociclismo, logo desde os 14 anos. Bem que, pronto, olha, não é? Não foi. Vai-te embora, não tens idade para estar aqui. Foi o que lhe disseram. Mas depois voltaria, efetivamente. Voltaria, não, começaria a participar no Campeonato do Mundo de Motociclismo. A primeira corrida dele, mais oficial, mais a sério, digamos assim, é em 52. Se ele é de 35, ele já tinha 17 anos, por isso. Bah, já não o podiam desclassificar. E sim, e também não foi assim passado tanto tempo. Porque de 14 para 17, a gente naquela altura parece bué de anos, mas agora vendo bem são só 3 anos. E começou logo na equipa com uma moto que na altura até dava, era relativamente forte a dar cartas, a Norton, é uma fabricante britânica de motas. E ele começou em 52 a correr o Grande Prémio de Ulster, se não me engano. Oh, quer dizer, se não me engano, não, eu sei que é Ulster. Falta saber se é assim que se diz. Porque, pronto, Ulster. Ulster, não sei. Fica Vou validar. já deste aí Ah, é no várias norte de Irlanda, versões. por isso é Ulster.
Pronto. Ou se calhar, como perdoemos os... Os... O que é que eu acabei de dizer? Norte de Irlanda. Norte de Irlanda. Como tem às vezes um sotaque um bocado estranho, pode ser Ilster. O Carlos já deste várias opções para todos os gostos do nome. Tá. E na primeira corrida que faz do Campeonato do Mundo de Motociclismo, um pontinho. Na corrida em Ulster. A partir daí... não foi muito frequente, foi a primeira aparição dele no motociclismo. E a partir daí, e mais ou menos até 56, foi fazendo algumas corridas soltas, por aqui e por ali. 55 é o ano em que ele faz mais corridas numa dada categoria, porque ele estava a correr em várias categorias de motociclismo ao mesmo tempo. É também o ano em que ganha a primeira corrida, 55. Sim, em Ulster. Ganhou na categoria das 250. Na altura havia 4 categorias diferentes. Hoje temos MotoGP, Moto2, Moto3. Na altura tinhas 500, 350, 250 e 125. A primeira corrida dele foi em 500. Depois, quando começa a ganhar, e a primeira vitória dele em 55 é nas 250. Nesse ano fez 2 corridas nas 250, 3 nas 350 e 2 nas 500. Casas 500, ainda quase sempre na Norton, fez uma corrida que não acabou na BMW. Até que depois chegamos a 56. E em 56 dá-se o facto de ele ser campeão de 500, com 3 vitórias em 6 corridas. E tu dizes, ah, mas pontuou mais. Não, ele só fez 3 corridas. Não. Ganhou as 3. Ah, então a concorrência era fraca. Quer dizer, a concorrência não era fraca. Mas a concorrência, mais ninguém ganhou 3 corridas. Por isso, ele ganhou metade das corridas, foi campeão. Pá, é assim. Às vezes não é a concorrência que é fraca. Às vezes o piloto é que é demasiado bom. É verdade. Em 57, foi um ano difícil. Das 12 corridas que participou, 6 em 350, 6 em 500. Só acabou 4. 3 delas no escalão máximo. Teve uma vitória, ganhou em Assen, na Holanda. Mesmo assim, ainda ficou no pódio. Exato. E acabaria no pódio também na corrida do Isle of Man DT, que aí acabou em segundo lugar. Ou seja, ele nas 500 em 6 corridas, acaba 3, um primeiro, um segundo e um quarto. Deu para ficar em terceiro no campeonato. É isso, é o pódio do campeonato. Fecha o pódio com o seu terceiro lugar. Sim. A partir daí, 58 e 59, não é tem história absolutamente nenhuma. Ganhou todas as corridas em que entrou. 58, 59 e... Ai não, pera, sim, 58, 59 ganhou tudo. Sim, 60 sim. Não ganhou tudo, mas foi dono daquilo. Ele em 58 faz 6 corridas de 350, 6 corridas de 500, tudo vitória. Em 59 faz 7 corridas de 500. De 500, 6 de 350. Ganhou todas, liderança e campeonatos absolutamente incontestáveis, já ajudavam a criar a lenda, por aqui pelo meio, e se ganhou todas, ganhou também, com certeza, por uma questão de lógica, todas as suas participações no Isle of Man TT, que na altura fazia parte do campeonato do mundo, hoje é demasiado perigoso para fazer, hoje é demasiado perigoso para tudo aquela corrida, mas pronto. Em 60 revalidaria os títulos que já tinha, campeão 350 outra vez, com 2 vitórias e 5 corridas, e em 500, em 7 corridas, ganhou mais 5, outra vez liderança e campeão incontestado. Também tinha uma coisa a favor, e que se confirmaria depois, não muitos anos depois, ele tinha uma super moto. Os títulos foram conquistados a correr pela MV Agusta, e a MV Agusta deu muitos títulos a John Surtees e depois a Mike Haywood, que veio logo a seguir e que falaremos dele mais à frente por motivos parecidos, e a Giacomo Agostini, que conquistou praticamente todos os seus títulos da MV Agusta. Ou seja, era já uma boa vantagem para quem corria no motociclismo correr com a MV Agusta. Por isso, olha,
tem a vantagem, tem, mas era bom piloto, então nós ganhava todas. É que ele, no ano em que ganha todas as corridas, não caiu em nenhuma. Ele ganhou literalmente todas as corridas que ganhou, ou seja, ele ganhou 12 e 14, 26 corridas seguidas. Imagina, a gente hoje diz, ai que o Verstappen é chato, ai que isto o Verstappen é tão chato. Olha, olha a malta no tempo do John Surtees, ficava, ai que isto é tão chato. É assim? Pois. Mas e agora, a verdade é, tu falas que a moto era boa, mas sim, ele realmente tinha que ter imenso talento, porque foi chamado a correr na Fórmula 1. Sim, portanto, ainda não podia ainda ser só a moto. Aquele, sim, exato, sim. Ele em 60 esteve a correr nas motas e a ser campeão em 350 e 500 e ainda fez, sim, aparições na Fórmula 1 e não foram más aparições. Exatamente, exatamente. Até porque começou logo bem, porque ele começa logo na Team Lotus. Sim, ao senhor. Se vocês lembrarem do que já falámos aqui de Lotus e Team Bom, Lotus. Bom, outro Lotus, episódio. O nosso editor vai meter aí o episódio. Vai deixá-lo que para a gente aqui falou, assim, ao cantinho. Algures. Porque John Surtees, ali algures em 60, fez um, entre 59 e 60, fez um teste com o Fórmula 3. Um teste de rookie, digamos assim. Havia alguma curiosidade sobre o que é que ele podia andar de moto. E disseram, ah é, então vamos lá ver o que é esse homem anda de moto. E pronto, anda de moto não, vamos lá ver o que é que o homem das motas anda de carro. Exato. Na Fórmula 3, e ele saiu-se muito bem. E só foi segundo, sem nunca ter, salvo seja, pegado no carro, foi segundo atrás de um dos grandes rookies da altura, que é um nome que até nem ganhou título nenhum. Adivinha lá quem é? Jim Clark. Oh. Jim Clark. Pois é. Jim Clark quase foi suplantado por um gajo que só andava de moto. Ora, já que queres pegar no Jim Clark, a época de estreia do Surtees, ele fez 6 pontos e o Jim Clark só fez mais 2. Verdade. Portanto... Logo por aí já dava para ver que a coisa podia ser especial. E atenção, que o Jim Clark corre 6, em que uma se retira, fica 2 em quinto, 2 em 16º e 1 pódio, 3º lugar, para fazer estes 8 pontos, não é? Exatamente. Surtees, 4 corridas, retira-se em 3, faz um 2º lugar em Silverstone. 6 pontos. Pronto, resolvido. Uma das retiradas em Portugal, no já extinto circuito da Boa Vista, no Porto. Na Boa Vista, sim senhor. Onde, e agora pausa para tambores outra vez, não é que havia lá um português? Ah, pois é. Pois as pessoas não sabiam. Mário Araújo Cabral, também conhecido, ou melhor, mais habitualmente conhecido por Nisha Cabral. É verdade, Nisha Cabral morreu recentemente, em 2020. Sim, teve senhor. Teve uma carreira a nível do automobilismo muito preenchida e bem preenchida. Na Fórmula 1 ele fez apenas 5 corridas, retirou-se em 3, não se qualificou numa e a única vez que conseguiu acabar uma corrida foi em Portugal, mas não foi a de 1960, foi a de 1959, em que acabou em 10º lugar, porque todos abaixo dele se retiraram. Pronto, já não é mau. Mas pronto, ele ao menos não se retirou, porque pronto, na de 1960 ele teve um acidente, se não me engano, à 15ª volta, exatamente. Por aí, sim. Acho. Não, há 38ª, nada, desculpa. É 38ª, o 15º era a zona dele na grelha. Já dizer estava aqui que a o Nisha Cabral fez as 5 corridas em 4 anos, porque isso hoje é difícil para um português, na altura tão mais complicado era. E como havia muita volatilidade de pilotos, ele faz, sim, basicamente uma corrida por época, tirando 63 em que faz duas.
E Nisha Cabral vale a pena conhecer, lá está, teve uma vida bastante preenchida no automobilismo, faleceu em 2020, olha, merece ser estudado e um dia, quem sabe, a gente fala aqui dele e dos outros portugueses. Parece muito bem. Voltando ao Sr. Surtees, dizer o quê? Dizer que, pronto, o primeiro ano não lhe correu mal, não é verdade? Fez uma boa entrada. Sim. Para quem nunca tinha andado em Fórmula 1, entra. Segundo lugar, em casa, Silverstone, portanto... É verdade. Acho que mostra logo o potencial que o senhor tinha. E depois ele acaba por decidir retirar-se das motas e dedicar-se a este projeto, a 100%. Exatamente. Troca também de equipa, porque aqui deixa de ser convidado da Lotus e passa a conduzir o Cooper da Yeoman Credit. Lá está, tinha um Cooper na altura. E por ali ficou durante um ano. Faz 8 corridas, faz o campeonato praticamente todo. Retira-se a metade delas, porque antigamente é que era bom. 2 quintos lugares. Um em Spa e outro em Nürburgring. Nürburgring Nordschleife, que é a versão comprida. Por isso, que é uma pista que o senhor... Depois vamos ver que é uma pista que ele tem uma certa simpatia. É verdade. É verdade. Quarto lugar do campeonato, faz 19 pontos e fez 5 corridas seguidas a acabar nos pontos. Mónaco, Spa, faz aqui Paul Ricard, se não me engano, porque é o Grande Prémio de França. Não, o Grande Prémio foi em Rouen. Peço desculpa. Silverstone e outra vez Nürburgring Nordschleife. Estas 5 a pontuar, 2 pódios seguidos. Tu falaste aí em pole e eu acho que nós não esquecemos esse detalhe. A primeira pole da vida dele foi na Boa Vista. Sim, é verdade. Foi em tecas portuguesas. Não, é não. Ele já tem, para lá fazer uma estátua. Tem 8 pole positions. 4 na equipa para onde ele se vai mudar agora. Nesta parte em que nós vamos avançar na história. Sim, até que... Em 62, como eu disse, acaba em quarto no campeonato e até que se dá o caso que alguém olha para ele e diz: este rapaz, olha, tu és bom. Se ajeitoso, olhava para correr para a gente. Quem foi? Foi este cavalinho. Foi o Sr. Enzo. Foi o Sr. Enzo o Ferrari. Próprio. O próprio, em pessoa, exatamente. Enzo Ferrari tratou do assunto. Enzo Ferrari chegou ao pé dele e disse: vá embora, e ele? Vou ficar contigo. E ficou. Tá, olhei para ela e depois gostei e disse: vou-te comer. E comei. É, mandou-lhe uma pokébola. Escolhe-te a ti. Exatamente. Escolhe-te. Excelente escolha. É verdade. É uma excelente escolha porque em 63 estreia-se na Ferrari logo com o quarto lugar. Não é para qualquer um. E que era o outro piloto da Ferrari. Eram vários, porque o Surtees até fez as corridas todas, mas o outro carro não fez as corridas todas. O outro carro não. O outro carro fez as corridas todas, tendo vários pilotos. Sim, Marrev, já ele manteve... Scarfiotti, Bandini... Sempre o carro da Mendoa, não é? Claro. Mas ele... As corridas todas em 63 pela Ferrari, as que não se retirou ou não se qualificou, como a do México, sim, esteve sempre no pódio. Sendo até que... um quarto lugar no Mónaco, mas sim, são todas no top 5. Ah, sim, exato. Não era isso que eu queria dizer pontuar. Pronto. Vamos exigir que há ali um degrau extra para o quarto lugar, assim de repente. Não era bem isto. Mas pronto, a malta percebe, se não perceber, vamos ignorar. E é na última corrida das que completa que vem a primeira vitória. É verdade. E é onde? É que já falámos desse sítio, que o senhor parece que tem simpatia por ele. Nürburgring Nordschleife. É isso mesmo. Pois é.
foi talvez a pista que melhores resultados lhe deu. Duas vitórias, e para além de duas vitórias, diversos pódios. Por isso, ele teve, tinha um apego. Teve a volta mais rápida, para além de ficar em primeiro lugar, sendo que a pole position foi do Jim Clark. Ele roubou ao Jim Clark. Ele roubou ao Jim Clark. Roubado. Agora, e o Jim Clark, olha, acabou em segundo. John Surtees, que nessa época houve mais uma corrida que não se retirou, foi desqualificado, porque fez uma falsa partida no Grande Prémio do México. Pois, classificado, eu há bocado disse não se qualificou. Tu há bocado não corrigiste, mas eu disse ele não se qualificou. Não se qualificou, ele foi desclassificado, exatamente. Pronto. Eu não prestei atenção ao que a colega estava a dizer, pedi atenção por isso. Que eu disse que ele não se tinha qualificado. Mas olhar para isto e pensar, eu estou a dizer qualquer coisa mal, porque isto não estava a ter certo. Ah, que vergonha. É, sim. Partimos então para a época 64, onde então tudo consegue... acontece. Onde então aconteceu... A melhor época, digamos assim, do seu feito. Sim, é a melhor época dele. Portanto, a melhor época dele e o melhor final de época. O final da época foi extraordinário. É verdade. Que faz John Surtees para chegar a 64 na Ferrari. Essa era a sua segunda época de Ferrari. As primeiras 4 corridas é um segundo lugar na Holanda. Países Baixos. Países Baixos, em Zandvoort, no traçado original, mas retira-se no Mónaco, retira-se em Spa, retira-se no Grande Prémio da França em Rouen, mas depois a partir daí encarreirou para o título, terceiro em Silverstone, primeiro outra vez em Nürburgring, retirou-se na Áustria, no Red Bull Ring original. E ganha na corrida de casa da equipa dele. Exatamente. A partir daí as coisas iam bem encaminhadas, um segundo lugar no México e um segundo lugar nos Estados Unidos resolveram a questão, até porque o sistema de pontuação na altura era aquela coisa esquisita de não contou as corridas todas, só contou as 6 melhores, e no conjunto das 6 melhores efetivamente ele era quem tinha mais pontos. Pronto, para a malta do antigamente é que era bom, olha. É, porque na realidade, se olharmos para esse sistema, para a tabela, o único que saiu prejudicado com isso, que só conta as 6 melhores, foi exatamente quem ficou em segundo lugar. Sim, porque o Graham Hill, nas corridas todas, faz mais pontos. Tinha 41, sendo que o Surtees foi campeão com 40, só que lá está, com essa tal regra que já falámos até noutros episódios, ele acaba a ter só 39 pontos. Sim, não foi o suficiente. Se é campeão por um ponto e em condições normais perderia o campeonato por um ponto. Exatamente. Mas então vamos falar deste Grande Prémio do México, porque isto foi provavelmente não. É na realidade o que acho que os adeptos da Fórmula 1 queriam que acontecesse sempre. Por isso é que a malta agora se queixa, e o Max, não sei o quê, mas antigamente também foi o Hamilton e outros sempre assim. A ganhar por muito, mas a verdade é, dá emoção, esta coisa de ser até à última, para saber quem é que vai ganhar, dá outro entusiasmo, e eis que chegamos ao México com três potenciais campeões, três candidatos, não é? Sim, senhor. O Graham Will, com 39 pontos, na altura, o Surtees tinha 34 e o Jim Clark ia com 30. Isto era preciso. Exatamente. Cada um acabar num sítio enquanto os outros acabavam noutro, para algum deles ser campeão. Tinha que haver toda uma dança. Sim, resumindo, o Jim Clark para ser campeão tinha que ser primeiro, obrigatoriamente, o Surtees acabar terceiro ou menor, ou menos, e o Graham Hill acabar quarto ou menor. O Surtees era campeão ganhando. Se fosse segundo, o Graham Hill tinha que ser quarto ou pior, e o Graham Hill seria campeão sendo primeiro, terceiro se o Surtees fosse segundo ou pior,
ou qualquer outro resultado, se o Clark fosse segundo ou pior e o Surtees terceiro ou pior. Lá está. Eram contas manhosas, penso em contas de descida de divisão e de subida de divisão e tudo mais. Até tinha uma boa margem entre eles, 30, 34, 39. Sim. E o Jim Clark foi quem começou mais encaminhado, tanto que parte de pole position, é o dono da volta mais rápida, que no fim não serviu para nada, né? Exatamente. Mas pronto. E portanto era ele, tudo apontava que era ele. E o outro possível, ou melhor, o, apontava que, o Clark, tudo apontava que era ele, atenção, dependia da posição lá em que os outros ficavam, mas o Clark estava a fazer o que lhe competia. Começar na corrida, position, tudo indicaria ir ali em primeira. O Will ia ali, taco a taco, com um colega de equipa do Surtees, o Sr. Lorenzo Bandini. Exatamente. Que foi um bandido, não foi um bandini, foi um bandido. E bateu na traseira do carro do Will. E foi-lhe perder uma data de lugares. Sim. O que passou então a possibilidade de ser campeão para o Clark, né? Com tantos lugares em que o Will caiu, o Clark, epá, isto é tudo meu. Até porque exato, o Surtees também andava ali pelo quinto lugar, sem qualquer hipótese de arrecadar o título. Portanto, o Bandini fez ali um favor ao Clark. O Bandini, na realidade, fez favores a toda a gente. Foi aquilo. Sim. Se tivéssemos já o prémio do homem do jogo, era o Bandini. Era, resolveu o jogo. E portanto, o Will caiu então uma data de posições, estava tudo nas mãos do Clark, pá, e deve ser muito chato, mas morrer na praia, que foi o que aconteceu ao Clark, né? Sim. O Clark, o carro, mesmo na volta final, olha, chapéu, tchau, já não funciona, lá se foi. Olha, arriou. E portanto, tínhamos agora o Gurney em primeiro. Sim, sim. Bandini, o Bandini Surtees. E o Surtees. E agora? Agora olha! Sendo que tendo em conta que o Jim Clark já vinha abaixo do quinto lugar, como era suposto, abaixo do quarto lugar, o Bandini estava a separar o Surtees do título por um lugar. É isso. E portanto, é aí que acontece um senhor da Ferrari. Sim. Que mandou o Bandini levantar o pé do acelerador. Ó jovem, tu tens de deixar o Surtees passar, porque o homem tem que ser campeão. Vá, faz lá o favorzinho. Vá ver, Andor. Pá, ele fez. Trabalho de equipa, muito bem, sim senhor. E ele foi campeão por um ponto. Exatamente. Acabou a corrida ao Bandini menos de um segundo atrás do Surtees. Provavelmente não estava muito chateado com o assunto. E pronto, tínhamos John Surtees, campeão do mundo de Fórmula 1. Exatamente. Aos 29 anos. Por isso, nunca é tarde. Nunca é tarde. Vai lendo, já ganhaste a tua primeira corrida, mas podes esperar ainda uns anos para ganhar o teu primeiro campeonato. É verdade. Há esperança. Nunca é tarde. A partir só é tarde daí, depois de retirar. Sim. A partir daí, Camus teve uma carreira pacata na Fórmula 1. A partir daí foi sempre a descer. Estou a brincar. Dramático. Também não sejas assim. Ele ainda ficaria na Ferrari até meio de 66. Ano em que foi vice-campeão. Despede-se da Ferrari com uma vitória em Spa. Foi vice-campeão nesse ano, portanto. É verdade. Pronto, foi a sua segunda melhor época. É verdade, a nível pontual fez 28 pontos, lá está, despede-se da Ferrari com uma vitória em Spa, segunda corrida, e volta para a Cooper, onde em 7 corridas com a Cooper, acaba 3, um primeiro, um segundo e um terceiro. O primeiro lugar é a vitória na última corrida, nesse seu México que tanto lhe deu. Coisa poética. Assim. Sendo que a partir daí faria mais algumas épocas de Fórmula 1, duas delas logo a seguir na Honda. A Honda estava a entrar na Fórmula 1, a primeira vida das diversas vidas da Honda, quer como construtor, como motor,
na Fórmula 1, teve na Honda em 67 e 68, entregou pódios, entregou uma vitória em Itália, lá está, fruto dos tempos da altura, da fraca fiabilidade dos carros e provavelmente também fruto de alguma inexperiência da Honda, muitas retiradas, muitas, epá, são pelo menos 10. Em 68, então... Sim. Ele volta a mudar de equipa depois, em 69, para a Owen, corria com um BRM, até que em 70 diz, não, eu é que sei. E fundou a equipa dele. É sim, quem pode, pode. E correu ele por ela, exatamente. Não que tenha corrido muito bem, mas... Pois, mas aí, aí era um tempo em que hoje era um tempo de coisas que hoje não são permitidas, que era basicamente, era o tempo dos chamados garagistas, que era, tenho uma equipa, agora vou comprar as peças todas a toda a gente e não faço nada, pois é só montá-la. Na altura era permitido, certo? Agora já não. Olha, agora há regulamentos está. Para cumprir. Evolução dos tempos. Se bem que, se formos olhar, por exemplo, para a época de 71, em, deixa ver se não me engano as contas, 14 corridas, só se retirou em 3, por isso não está mal. E todas dentro do top 11, ainda 3 pontos sacados, um 5º lugar na Holanda e um 6º em Silverstone. Não é mal, não pode ser mal. Espera, um quinto no Canadá. Não, em 71. Ai, espera, de 71. Eu estava a olhar para 70. Desculpa. Ai, velha minha Nossa Senhora. Já, eu estava a olhar para o primeiro ano. John Surtees, que, replicando o que fizeram com ele, quis fazer parecido. E quem é que viria a conduzir por ele? Por ele, sim, na equipa dele, John Surtees iria buscar uma pessoa que nós já falámos no início. É verdade, eu estou engasgado, mas não estou engasgado. Eu só não me nós quero estamos engarar a dar muito. Tempo, é aquele momento de quem quer ser milionário para vocês pensarem. Sim, exatamente, John Surtees, que foi buscar alguém que já falámos no início, exatamente, e que já tinha feito algumas corridas de Fórmula 1, mas não a tempo inteiro. E é Mike Haywood, que também passou do motociclismo para a Fórmula 1. Mike Haywood tem um porradão de títulos também, com quem? MV Agusta, alguns com a Honda, um com a Honda, quero eu dizer, mas Haywood também é um dos grandes nomes e dos mais titulados da história do motociclismo mundial. Também fez a sua perninha na Fórmula 1. E pronto, correu por Surtees. Surtees provavelmente viu em Haywood o que viram, o que, por exemplo, Colin Chapman e Enzo Ferrari viram em John Surtees numa fase mais inicial da sua carreira, quem sabe. John Surtees, que depois ainda viria a competir noutro tipo de categorias de automobilismo, uma que já falámos aqui, que era a Can-Am, que era uma competição de protótipos que se corria no Canadá e na América, correu no Campeonato Britânico de Carros, fez as 24 horas de Le Mans também, por 4 vezes, 63, 64, 65, 67, consegue um terceiro lugar com a Ferrari em 64, ou seja, a Ferrari e John Surtees em 64, a coisa estava-se a dar. Digamos aquilo era assim, uma parceria de sucesso. Exatamente. Dizer também que nas 24 horas de Le Mans de 64, o seu parceiro de condução era o Bandini. Será que eram BFFs amigos para a vida? É, se calhar eram. Não saberemos. Temos que confirmar. Competiu ainda na Fórmula 2 europeia, correu também, obviamente, e acontecia muito na altura, correu na,
nas provas num campeonato, fora de extra-campeonato da Fórmula 1, tem muitas corridas e tem vitórias. Tem bastantes vitórias na Ferrari e antes da Ferrari. Bastantes vitórias, salvo seja, dentro do que é o espectro das corridas que se correram extra-campeonato. Olha, agora a título de curiosidade, porque estavas a dizer que nunca vamos saber se eles são BFFs, está a pensar, pois, ele já morreu, não lhe podemos perguntar. Foi ver, e o Bandini, coitadinho, também já morreu há muitos anos, morreu num acidente de Fórmula 1. O Bandini, ah, está bem. Num grande prémio do Mónaco. Eu pensei que era agora. Não, não. Um grande prémio do Mónaco em 1967, com 31 anos. Coita. Opa, queres manter-te no tema? Na minha pesquisa eu dei com um nome na corrida em que ele ficou em segundo em Silverstone, eu dei com o nome Lucien Bianchi, um belga. E porquê é que este apelido nos parece familiar? Porquê? Olha, porque é mesmo. Primeiro, o senhor morreu num acidente na preparação para o Le Mans. Exatamente. E o sobrinho dele também dedicou-se, no pouco tempo de vida que teve, ao desporto motorizado, que é o nosso Jules Bianchi. É verdade. Portanto, nós fuçarmos aqui muito nisto, são todos primos e primas. Isto é família, sim, em todo lado. Isto é uma influência. Ligado. É. Voltando ao Sr. Surtees, que é para isso que cá estamos. Depois o Sr. Surtees depois acabou a sua carreira, digamos assim, no automobilismo, enquanto condutor em 72. Lá está, quando a sua equipa foi quando teve mais sucesso. Eu falei de Mike Haywood. Mike Haywood viria a vencer a Fórmula 2 Europeia pela equipa de John Surtees. Por isso, lá está. Mike Haywood efetivamente também tinha pinta de condutor de Fórmula 1 e ganhou a Fórmula 2. Por isso, se calhar John Surtees não estava assim tão errado. John Surtees, não que estava, ainda, não. Foi, ainda teve depois um filho que competiu na Fórmula 2 e na Fórmula 3, à data GP2. À data da sua morte, o filho que já faleceu, foi um rude golpe na vida de John Surtees. O próprio admitiu isso, por várias vezes tinha sido um golpe muito feio, e como será sempre, obviamente, quando um pai perde um filho. E fundou a Fundação Henry Surtees, que geriu, John Surtees, que depois geriu essa fundação até à data da sua morte, em 2020, salvo erro, a gestão da fundação, a data da morte foi em 2020. Sim, a data da morte é 2020. Morte essa que... Nós costumamos falar do Bianchi como sendo uma das bases para o desenvolvimento do duelo, mas afinal já estava a FIA a estudar desde a morte do Henry Surtees, que teve uma morte muito idiota, estúpida, por assim dizer. É aquele tipo 2009. De morte. E portanto, logo aí tem que se proteger a cabeça do piloto. É daquelas que, tendo em conta o que a gente sabe hoje, era perfeitamente evitável. É que o carro não dá as cambalhotas nem nada. Não recomendo ver imagens do acidente para evitar que depois venham a ralhar com a gente. Não Mas é um acidente muito parvo. Muito parvo, sem jeito nenhum. Um halo era perfeitamente evitável. Mas pronto, é o que é. Não havia. E mesmo quando passou a haver halo, havia muitos pilotos que eram contra. Ninguém é contra já. O que seria? Temos na... Podemos até pegar na situação Hamilton-Max Verstappen, quando há aquela situação que o Max passa por cima do carro do Hamilton, assim, Toto Wolff,
admite que era um dos que estava inicialmente contra o Halo, e depois ali acho que lhe cai um bocado a ficha de o meu piloto teria morrido se esta malta fosse como eu e fosse pela cena de não vamos usar isto. Aliás, se nos lembrarmos bem, o Halo ficou logo justificado quase na primeira corrida em que foi implementado, na primeira época, em 2018, quando há alguém que vem a voar e acalca o carro do Charles Leclerc, o Sauber, salvo erro. Por isso, sim, logo aí já estava justificado. Esse está numa coletânea de salvações de vídeos, claro. De vídeos de pilotos que teriam morrido se não fosse o Halo. Pois. E é... E pronto. Pronto, é isto. E pronto, a vida e obra de John Surtees, o único homem que foi campeão de 2 rodas e 4 rodas. Ele dizia uma coisa muito interessante quando começou a andar de carro, que é, eu às vezes esquecia-me que ia em 4 rodas e só olhava para 2. E quando dava conta, as outras 2 estavam na relva. É verdade, sim senhor, e ainda bem que trouxeste essa frase, porque eu tinha aqui guardada e já me tinha esquecido. Portanto, muito obrigado. Ah, olha, e não deixa de ser uma grande frase. É, sim senhor, vamos mandar estampar t-shirts, merchandising do Away Go. Cara de pau que é preciso ter para dizer isso. É, e Surtees. Olha, sou bué da bom nisto, e reparem, até me esqueço que isto tem 4 rodas. E mesmo sim. Assim, andei a humilhar. John Surtees, que era conhecido, é uma frase engraçada, mas era conhecido por ser, não é um linguarudo, mas uma pessoa muito terra-a-terra, direta, frontal, às vezes agressiva demais, e por outro lado, um excelente analista, da pouca telemetria que havia na altura, percebia muito mecânica, da sua infância com o seu pai junto das motas, e era muito bom na mecânica, na construção e na afinação dos carros. O pessoal reclamava do feitio, mas depois dava-lhe todos esses créditos que lhe eram devidos, que era efetivamente um piloto muito, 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 muito acima da média no recorde técnico da engenharia. E pronto, é assim. Vida e obra de John Surtees. É verdade, recomenda-se, vão procurar mais, não podemos ser só nós a trazer tudo, há muita coisa. Olha, que a gente nem trouxe. Mas tenham cuidado que algumas fontes às vezes estão meio confusas, e olhem que são fontes... Aparentemente boas, não vamos aí dizer quem é, mas há aí um artigo da Fórmula 1... É uma empresa que começa por F, acaba em 1 e tem órbula no fim. Diz umas coisas meio diferentes no artigo... E depois a Ferrari tem uma página muito boa, tem uma página mesmo boa de dados, mas alguém se enganou lá no teclado e meteram que o senhor ganhou 2 vezes o campeonato de Fórmula 1. Mas depois lá em baixo, se vocês fizerem scroll, chegam à parte em que diz que foi só 1, portanto... Mandou um mail para a Ferrari italiana. Não digas errado. Isso, então. Isso era o que eu ia fazer. Em português. É isso, olha, mandem todos, que é para eles de repente perceberem que há toda uma comunidade tuga... interessada no antigo piloto deles. Sim, e depois fazem uma corrida com uma pintura especial de um carro do John Surtees. Olha, já que falaste em pintura especial, acho que podemos rematar com esta curiosidade. Que era exatamente o que eu ia dizer. Queres dizer tu então? Não, diz tu. Então... Lembrou-se do carro da Ferrari azul, que tem história ligada aos americanos, o carro azul e branco? Pois é, então foi nesse carro que ele foi campeão. Em 64. Em 64, também foi a última vez que o carro foi azul e branco. Até agora, que foi azul. Sim. Pá, portanto, azul e branco não voltou mesmo a ser. Sim, e tem uma justificação fácil de dar, porque a Ferrari não... Porque aquelas 2 provas, México e Estados Unidos... Eram sempre provas muito dispendiosas para as equipas, e havia muitos pilotos que não iam, naquela altura ainda havia muitos pilotos que não iam, às provas a Ferrari usava carros que já tinha nos Estados Unidos para correr, carros um bocadinho diferentes, neste caso também tinha outras pinturas, ou seja, John Surtees foi só ele, salvo seja, já lá tinha o carro e fez a corrida, as 2, México
Porque e Estados Unidos. E voltou de lá com um campeonato no bolso. Exatamente. E foi a última vez que se viu em pista, em provas, não extra-campeonato, provas oficiais, Ferraris que não fossem absolutamente e 99,9999% vermelhos. Tirando agora que tem 400 logos da HP azul lá espetados. HP patrocinia. Pronto, acho que é isso. É isso. É isso. Olha, e se viram até aqui? Hoje a gente não fez uma paragem na box, é para vocês verem. Os pneus duraram a corrida inteira, não tivemos que ir à box. Sabes porquê? Porque eram Dunlop. Pronto. Não eram Pirelli. E portanto, olha, só agora é que vamos à nossa mensagem especial para todos vocês que nos ouvem atentamente e que ficaram até aqui. Sois uns fofos. Muito. Deixem um like, comentem, falem connosco, sigam-nos nas redes sociais. O nosso editor deixa aí alguns os arrobas. Os arrobas. Juntem-se à nossa fantasy da Fórmula 1. E subscrevam o canal, que é importante. Subscrevam, que é para saberem quando é que sai mais episódios. Subscrevam, ativem aquele sininho e essas coisas todas. Ativem tudo. E se interessam por futebol, vejam os vídeos do Futebol do Bolso. Se para além de futebol ainda gostam da FM, é ver a nova rubrica que existe também no nosso canal, o canal em que vocês Exatamente. Podem ver os nossos vídeos, que é do nosso Carlos Teixeira, o À Vida no FM. É verdade, estamos aqui a diversificar aqui os ramos do negócio. Opa, é para, qualquer dia, todos os gostos. Qualquer dia o espectador nem sai do canal. Porque depois a gente abre notícias e economia e variedades e está feito. Sim, e o Braz um dia destes vai começar a sua rubrica daquele desporto muito engraçado, que vai uma coisa a deslizar e uns senhores a barrer à frente daquilo. Exato. Pronto, portanto... É absolutamente ultrajante tu não saberes o nome desse desporto. Eu próprio estou ofendido. E nem sequer sou fã assíduo de curling, apenas é um desporto que eu, olha, está a dar, vou ficar a ver. Isto era só para provocar as pessoas, nem que seja para comentarem como assim, não sabes o que é curling e queremos o Brás com uma rubrica de curling. Isso, pronto. A seguir é isto, ele começar com uma rubrica de curling, fizemos o nosso trabalho. É claro. Bem feito. E pronto, é isto, malta. Pronto. Sigam-nos por aí e haverá mais vídeos no futuro e obrigado por estarem aqui até ao fim e não se esqueçam de carregar nesses botõezinhos todos que é de borla e... Deixa o pessoal aqui motivado. E vá ver já imediatamente.